Pedro Leopoldo fica numa região montanhosa, a 40 quilômetros de Belo Horizonte. Um lugar onde a natureza sempre dá um jeito de surpreender. A mistura de cenários rurais e urbanos, de presente e passado, e histórias impressionantes fazem parte da rotina de seus moradores. Este é o Centro Espírita Luiz Gonzaga, o primeiro fundado por Chico Xavier em 1927. O Centro Espírita Luiz Gonzaga funciona neste endereço desde 1950. Agora, 40 anos antes, em 1910, também neste mesmo endereço, nascia Chico Xavier. Numa casa exatamente como essa daqui, ó. Aqui vocês estão vendo aí, é uma réplica. Dentro do Centro Espírita Luiz Gonzaga funciona também um pequeno memorial, onde é possível conhecer de perto a trajetória de Chico Xavier como médium durante os seus 92 anos de vida. E onde está esta rosa, transportada por um espírito e ofertada a Chico em uma reunião de materialização? Aqui é onde tudo começou, né? Onde veio uma pessoa de tamanha importância, que é o Chico, que traz um ensinamento de vida muito grande para todo mundo, para o país inteiro, vamos dizer assim. Como simplicidade, como a gente vê o irmão, porque às vezes a gente está lá em cima, pensa, é diferente porque está mais embaixo, não é. É todo mundo igual. Dentro do Centro Luiz Gonzaga, várias atividades são desempenhadas e todas ajudam a comunidade. Uma delas é o trabalho com costureiras, que fazem roupas e mantas que são distribuídas para orfanatos e asilos. Mas na sala de costura, uma senhora de 88 anos chamou a atenção. Ela trabalhava incansavelmente passando as peças que são confeccionadas. Minutos depois, descobrimos que se trata da dona Marta Xavier, viúva, e que foi casada com um sobrinho de Chico, e por isso conviveu de perto com o médium em Pedro Leopoldo. A gente era muito amigo, né, que eu casei na família. Ele ia muito lá em casa, depois que as crianças nasceram, ele continuou indo, uma pessoa muito amável, muito carinhosa. A gente tinha muita amizade. Ele sempre ensinou o amor. Ensinou o amor. E ele gostava muito de contar piada, de conversar, brincar, cortando piada com a família, sabe? E recebia muita gente de fora, aqui em Pedro Leopoldo. Então, ele foi uma pessoa muito, muito maravilhosa. Então, o Chico foi uma pessoa de luz, de muita luz, muita luz. E é até hoje, né? Porque ele até hoje ele continua amando os companheiros da cidade, a família. Cada sala, cada foto e cada ambiente do Centro Espírita Luiz Gonzaga tem uma energia difícil de explicar. Desde a sua fundação, há quase 100 anos, o lema por aqui é ajudar a quem quer que seja, sem julgamentos e sem preconceitos. Sábado passado, nós fizemos a distribuição dos cobertores e dos paletós de flanela para as velhinhas que vêm tomar a sopa. Que a gente faz a sopa todo sábado de manhã, em homenagem a ele. A senhora segue forte aos 88 anos. Tô aí pelejando, né? Para cumprir a minha missão. A alma simples de Chico Xavier é o que faz o trabalho nunca acabar por aqui. Outro local importante que faz parte da história de Chico é o Centro Espírita Meimei, também fundado pelo médium em 1952.
Meu meio nome dela era Irma de Castro. Ela tinha um apelido de Naná, nasceu Matheus Leme e fez o magistério em Itaúna e veio para Belo Horizonte. E a Meimei, ela tinha um problema crônico de rins, mas ela teve uma complicação de amígdalas numa cirurgia que veio a trazer uma infecção generalizada e ela veio a desencarnar aos 24 anos. O Arnaldo, que era o esposo, era um ateu e um acaso que não existe encontrou com Chico Xavier em Belo Horizonte. E o Chico reconhece espiritualmente, fala o nome dele, a dificuldade que ele estava passando, o que impressionou muito o Arnaldo por não conhecer o Chico. E o Chico aí, uma reunião mediúnica, levou o Arnaldo e a partir daí o Arnaldo passou a frequentar a nossa cidade de Pedro Leopoldo e iniciou-se nos estudos espíritas. Tornou-se grande amigo de Chico, né? E a Meimei é um nome carinhoso que a Arnalda tratava, de que significa amor puro, é uma expressão chinesa. Este centro também preserva fotos, pinturas mediúnicas e objetos usados por Chico e pela própria Meimei. Aqui é possível admirar também esta roseira, plantada por Chico Xavier há mais de 7 décadas e que nunca deixou de encantar os visitantes. Essa aqui é a área externa do Centro Espírita Meimei, aqui em Pedro Leopoldo. E o que me chama a atenção do lado de fora é essa construção simples aqui que o Eugênio vai contar pra gente por que que o Chico construiu essa casa aqui no fundo. Na verdade, depois do centro construído, essa área aqui foi construída para que uma irmã dele viesse a morar. Mas ela veio a desencarnar. E o Chico fazia o evangelho no lar na periferia, onde ele distribuía algumas coisas, e deu enchente na casa de uma senhora, onde ele encerrava com o culto do evangelho naquele local. Aí ele a trouxe com 3 filhas e o marido para ficar nessa casa. E aqui foi criada a família toda, e a dona Josefa, né, grande amiga nossa, Josefa Soares, ficou zeladora do centro e ela desencarnou aos 100 anos de idade, morando aqui. O Centro Espírita Meimei também mantém trabalhos sociais que ajudam famílias carentes e pessoas em situação de vulnerabilidade. Ações que jamais foram interrompidas nestes 70 anos de trabalho. E o Chico, através da orientação dos mentores espirituais, foi orientado a fundar essa casa para socorro espiritual, enfermagem espiritual, que também falamos desobsessão, que era trabalho íntimo de casos mais difíceis, que não podia ter um atendimento com o público que tinha no Luiz Gonzaga. Então, foi fundada essa casa, bem íntima, num local, né, bem estratégico, digamos assim, sem fachada para a rua, para que Chico pudesse fazer esse atendimento. Estava muito próximo quando um repórter lhe fez uma pergunta. Como o senhor explica o título do livro Brasil, Coração do Mundo e Pátria do Evangelho, que recebeu em 1938, quando o Brasil tem milhares de menores abandonados, de desempregados, presos e tanta miséria? E Chico respondeu: meu filho, o fundador do Evangelho foi crucificado. Por que vamos esperar privilégio para um país? Pedro Leopoldo é uma cidade receptiva, acolhe muito bem os seus visitantes. Preservar o seu passado parece ser um desafio constante por aqui. O desenvolvimento mudou o aspecto da cidade, mas não modificou a sua essência. Nas histórias de Geraldo Leão, nas obras de Vânia Braga, na memória da dona Marta Xavier e na vida de tantos amigos, Chico Xavier
ainda permanece vivo, através das lembranças e de obras que recontam a sua trajetória por diversas perspectivas diferentes. O Voo da Garça, o nosso primeiro trabalho, lançado em 2010, é para falar do Chico em Pedro Leopoldo. O segundo, lançado em 2016, nas Trilhas da Garça, é para falar do Chico nas Minas Gerais, sobretudo na cidade de Uberaba. Eu acho que teve uma série de reportagens no passado aqui em Minas Gerais, no jornal Estado de Minas, que chegou nesse nome que eu acho que é bem apropriado: Chico Xavier, o homem chamado amor. A Casa Chico Xavier. A Praça Chico Xavier. A Fazenda Modelo. O Centro Espírita Luiz Gonzaga. O Centro Espírita Meimei. Todos estes locais fazem parte dos Caminhos de Luz, um projeto cultural de Pedro Leopoldo. A Fundação Cultural Chico Xavier é uma entidade criada com o objetivo de divulgar os valores que sempre estiveram presentes na vida e na obra do Chico pelo viés cultural e sem qualquer discriminação de raça, cor, gênero e religião. O objetivo, quando ela foi instituída, os Caminhos de Luz, é marcar aqueles locais historicamente importantes quando Chico aqui esteve na cidade de Pedro Leopoldo, sua terra natal. E em cada objeto, foto ou história que conhecemos, percebemos também que não seria possível contar toda a vida deste homem em uma série. A trajetória desta figura frágil, simples e humilde é um oceano infindável de sabedoria. E estes quatro episódios representam um pequeno aquário nesta imensidão de amor que é Chico Xavier. Se eu tivesse influência, se eu pudesse realizar alguma coisa em benefício da comunidade, e se eu tivesse a menor autoridade para fazer isto, eu apenas repetiria para mim mesmo e para todos os nossos irmãos em humanidade, de todas as terras e de todos os idiomas, aquela palavra, aquelas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque o amor é o esquecimento de si mesmo. Porque no amor nada é pedido para si. O amai-vos uns aos outros foi superado pelo amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Amar alguém ou alguma causa sem pedir nada, sem esperar o pagamento nem mesmo da compreensão da inteligência do próximo. É trabalhar por uma humanidade mais feliz, por um mundo melhor, a extinção das guerras e pelo incentivo do progresso em bases morais, para que com respeito possamos vencer todas as barreiras e amar como o amor deve ser consagrado entre nós, isto é, o amor sem recompensas. Chico Xavier.